A gente está começando, a Fenabon começou ontem, né, dia 17 de agosto, vai até dia 29 de agosto. Como era a tradição da gente fazer sempre a Fenabon, só que esse ano, por causa da pandemia, a gente está fazendo ela num modelo diferente. Com a preocupação com a segurança da saúde de todos os nossos colaboradores, clientes e amigos, a gente está fazendo ela com um período mais extenso, um período de 2 semanas, e um período, e ela está sendo realizada dentro das nossas lojas, com horário marcado, com um fluxo de gente menor, por isso que a gente fez essa extensão de 15 dias de feira. O ano passado e todas as edições passadas era feita 2 dias. Esse ano a gente optou por fazer com 15 dias justamente para diminuir o fluxo de pessoas. Ô Geraldo, quais são as novidades desse ano? É claro, a novidade é esse modo diferenciado, né? 15 dias, mas eu digo em produtos, em promoções, o que o cliente do Grupo Bom Negócio pode esperar? O cliente do Grupo Bom Negócio pode ter certeza, nós estamos hoje com os preços imbatíveis, com condições comercial para o produtor rural fazer um bom negócio aqui com a gente, pode conferir mesmo. A gente está fazendo uma Fenabon totalmente voltada para o sucesso do nosso produtor rural, com preços bem agressivos. Pô, e o Grupo Bom Negócio cresceu muito nos últimos anos, né? Primeiro foi essa loja que nós estamos aqui no Distrito Industrial, depois disso, Guimarães, Patos de Minas, e vocês com um projeto muito grande, né, de expansão. Isso, a gente tem um projeto bem grande, a gente está finalizando a fábrica ali na BR-365, né? Que ela deve começar a rodar, está já começando a montagem dela, os barracões já estão prontos. E esperamos que essa pandemia, o ano que vem ela pelo menos cesse ou crie uma vacina, para o ano que vem a gente fazer uma inauguração com a feira lá na nossa nova unidade Fabril. Bom, para quem ainda não é cliente Bom Negócio, a fábrica será de rações e concentrados? O que será? Ela abrange todo o segmento, rações de equino, mineral, é toda a gama de produção mesmo de rações. E com isso vocês terão condição de oferecer um preço ainda melhor, né? Com certeza, um atendimento diferenciado. E fora que o produto é totalmente diferente. A gente fala o seguinte, a gente está criando e fazendo uma indústria, ela realmente é uma indústria. Nós não estamos fazendo mistura de farelo. É uma indústria que transforma alimentos. Seu produtor vai ver, usando a nossa nutrição, o resultado dele é totalmente diferente. Deixar você à vontade com a sua mensagem final. Então, quero desejar a todo amigo produtor rural que se sinta em casa, venha tomar um café com a gente aqui nesse período e trocarmos ideias e fazer bons negócios.